Olá, boa noite a todos. Começamos mais uma semana de trabalho juntos e que semana, senhores. Hoje é segunda-feira, 6 de setembro. Veja os destaques aqui no Segunda Edição. Monstruosidade. Menina de 5 anos é raptada, estuprada e morta em Lajeado. O suspeito é um amigo da família dela. Veja imagens do caso divulgadas pela polícia. Na mira do STF, Polícia Federal faz buscas em imóveis do prefeito de Cerro Grande do Sul. 505 mil reais foram apreendidos com o gringo louco em aeroporto de São Paulo. Já já os detalhes. E a homenagem da torcida gremista ao ídolo tricolor. Saudade dos gremistas, alívio nos colorados. É, o SBT Rio Grande, segunda edição, começa agora e eu te convido, vem com a gente. E nós começamos a semana falando de um caso que, infelizmente, é daqueles que nós não gostaríamos que fosse verdade, mas infelizmente é. Começamos falando de uma brutalidade que aconteceu aqui no Vale do Taquari. Está preso o homem suspeito de raptar, estuprar e matar uma menina de 5 anos na cidade de Lajeado. Esse crime aconteceu a 500 metros da casa da família. E o investigado por essa monstruosidade é um amigo dessa mesma família dessa criança. Vamos acompanhar. O corpo de Agatha foi velado e enterrado na manhã desta segunda-feira em Lajeado, 2 dias depois do crime. A imagem de circuito de segurança mostra o suspeito na calçada, com a mão no ombro da criança. Eles cruzam o estacionamento de um supermercado. Segundo a polícia, os dois saíram por este portão e entraram no matagal. A polícia não sabe o que o homem conversou com a criança durante o trajeto. Nem mesmo em que momento ela foi violentada. Uma das hipóteses é de que Agatha Santos, de apenas 5 anos, tenha sido estuprada aqui mesmo no local. Na sequência, ela foi jogada nas águas do rio Taquari. E isso pode ter acontecido com a menina ainda viva. Depende do laudo médico, né? Porque aí o laudo médico ele vai demonstrar se essa morte foi por afogamento, então sim, ele realmente tinha intenção de matar, se a morte foi por afogamento, ou se ela foi por algum meio, né? Se ela foi em decorrência das lesões praticadas pelo estupro. O corpo foi encontrado no sábado. No mesmo dia, Juliano Neinas, de 35 anos, foi preso quando caminhava na rua. Por volta das 17 horas, um pouquinho antes, né, nós localizamos esse indivíduo e ele estava com as roupas dele parcialmente molhadas e as calças sujas de barro. O homem, que já está num presídio, tem antecedentes criminais, incluindo agressão contra a mulher. A mãe de Agatha contou que eles eram amigos há pouco tempo e que Juliano convidou a menina para ir ao supermercado com ele. Ela falou: mãe, eu posso ir com o tio? Eu disse: pode. E aí ela me abraçou na minha perna, assim. E daí eu fiquei olhando até eles chegarem lá na esquina e eu entrei para dentro. E daí eu fiquei ali esperando, esperando. Mas Agatha não voltou para casa. César é vizinho da família e fala sobre o sentimento depois da tragédia. Ela brincava com a minha guriazinha de 7 anos. A minha guriazinha até teve o ano passado lá tomar banho de piscina junto. Eu estou muito triste, muito abalado. Tanto eu quanto as minhas crianças choraram muito também. O troço é triste. Eu não acredito, sabe? A gente custa acreditar, né, meu amigo? A gente custa acreditar porque é o de uma monstruosidade, de uma brutalidade fazer isso com uma menina indefesa. Uma criança, gente, 5 aninhos. E aí a inocência da mãe, achando que um homem recém-chegado, pouco tempo de relacionamento com a família, pudesse ser algum tipo de amigo, alguém que se pudesse depositar confiança. Eu não estou aqui para colocar mais um peso aí nos ombros, na tristeza de toda a família, que com certeza está muito abalada agora. Para que sirva de alerta, gente, né? Às vezes entre o sangue, entre família de verdade, já existem esse tipo de coisa. Imagina para um conhecido, alguém próximo. A gente precisa estar sempre atento. Olha, eu lembro de uma vez, minha filha, 6, 7 anos, na praia,
meu irmão acabou se perdendo. E olha, foram 5 minutos de tortura, procurando em todas as ruas, porque a gente pisca e de repente a coisa acontece. Então é preciso ter muito, muito cuidado com crianças, com adolescentes, muito diálogo. E não dá para pensar que alguém pode ser realmente sério nesse momento com uma criança de 5 anos. É preciso ter todo zelo. Fica aí todo esse... A imagem fica da menina e a família. E agora a investigação da polícia, né? Por enquanto a gente trata ele como suspeito. Agora todos os indícios aí, a imagem, né? O jeito como ele foi detido pela Brigada Militar, tudo aponta para que esse sujeito aí da foto seja realmente o autor desse crime cruel que aconteceu. Mais uma tragédia envolvendo crianças aqui do nosso estado. Como é difícil, né? A gente começar a semana falando sobre isso, mas é a realidade que acontece aqui, para que sirva de alerta, para que outras tragédias não voltem a acontecer aqui no nosso estado. Falando nisso, um pouco mais velho, né? Um jovem, uma jovem de apenas 19 anos foi vítima de assassinato aqui do nosso estado. O suspeito é um crime, é um namorado, que continua sendo procurado pela polícia. Ele abre o nosso giro de notícias, mais um feminicídio no Rio Grande do Sul. Na tela. Luana Gracielli foi morta dentro de casa em Bom Retiro do Sul, no Vale do Taquari. A jovem levou um tiro no rosto. Vizinhos chamaram a polícia assim que ouviram um disparo na noite deste domingo. Eles contaram que logo depois do crime, viram um homem sair da casa e embarcar em um táxi. Por isso, a desconfiança de que se trate do namorado de Luana, um jovem de 22 anos, com diversos antecedentes criminais, incluindo tráfico e porte ilegal de arma de fogo. Em Bento Gonçalves, na Serra Gaúcha, o motorista de um carro matou uma mulher de 60 anos, identificada como Ana Donati Triques. O acidente aconteceu na noite deste domingo, quando o condutor ultrapassou outro carro em alta velocidade e atingiu em cheio a motocicleta que era dirigida pela idosa. Depois da colisão, o motorista fugiu do local, mas populares viram onde ele abandonou o carro e a Brigada Militar conseguiu prender o suspeito em flagrante. Ele não quis fazer o teste do bafômetro. No litoral norte, o flagrante de um acidente de trânsito provocado de propósito em Capão da Canoa. A imagem foi gravada entre a noite de sexta e a madrugada de sábado. Um Onix branco faz o retorno no canteiro e dá ré. Na esquina, um BMW vai dobrar e o motorista do Onix acelera e bate no outro veículo. O condutor do carro atingido abre a porta e ameaça descer. Mas novamente o motorista do Onix acelera. E aí, o BMW parte para cima do carro menor. O motorista foge por cima do canteiro e começa a perseguição. Quem dirigiu o Onix seria o ex-marido de uma mulher que, momentos antes, estava na BMW e foi deixada em casa pelo motorista depois de um jantar. E olha, gente, tem político gaúcho na mira da Polícia Federal. Lembra do prefeito de Cerro Grande do Sul? Pego com muito dinheiro vivo lá em São Paulo. Pois hoje, Gilmar João Alba, conhecido como Gringo Louco, foi alvo de uma operação dos agentes federais. Por determinação do Supremo Tribunal Federal, policiais federais cumpriram mandados de busca e apreensão num dos imóveis de Gilmar João Alba e também na Prefeitura de Cerro Grande do Sul. No dia 26 de agosto, Gringo Louco foi flagrado com R$ 505 mil na bagagem de mão quando estava no aeroporto de Congonhas. Na CPI da pandemia, surgiu a denúncia de que o dinheiro seria para financiar atos antidemocráticos contra o Supremo Tribunal Federal no feriado de 7 de setembro. Os senadores pediram que o fato fosse investigado pelo STF. Os mandados de hoje fazem parte do mesmo inquérito que investiga o cantor Sérgio Reis. Nós entramos em contato com o prefeito de Cerro Grande do Sul, que nega a acusação e disse que vai processar o senador Humberto Costa, que fez a denúncia. Lembrando que no final de semana surgiu a notícia que Gringo Louco não assinou ali, né, o auto de apreensão do dinheiro, dizendo que era analfabeto, que não poderia assinar algo porque não sabe nem ler nem escrever. Ou faltou com a verdade para a Polícia Federal, ou faltou com a verdade para o Tribunal Superior Eleitoral. Lembrando que quem não sabe ler e escrever, prefeito, não pode ser elegível. De algum dos lados, essa verdade tem que surgir.
Olha, amanhã é feriado. Falando nisso, dia de descanso para a maioria dos brasileiros. Nós estaremos aqui trabalhando para trazer todas as informações a vocês aí de casa. Vai ter uma pausa na vacinação lá no Vale dos Sinos. A gente vai falar sobre isso agora. Quem nos traz as informações ao vivo? Aline Schneider, direto de Novo Hamburgo, que é uma das cidades que mais vacinou do nosso estado, minha amiga. Que boa notícia. Boa noite. É verdade, Semali. Boa noite para ti, para todo mundo que nos acompanha. Exatamente isso. Entre as 10 cidades mais populosas do Rio Grande do Sul, Novo Hamburgo é a que mais vacinou até agora, considerando a quantidade de doses recebidas. Foram mais de 250 mil vacinas aplicadas contra a Covid-19. Amanhã, por causa do feriado, não vai ter vacina, mas retorna na quarta-feira através de drive-thru com a Pfizer. Segunda dose para quem tomou a primeira até o dia 30 de junho. Vai ser na FENAC das 9 horas da manhã até as 4 horas da tarde. E lembrando, gente, quem tem qualquer tipo de alergia não pode receber a vacina no drive. Aí precisa agendar no posto de saúde. Agora vamos para as informações de São Leopoldo. Lá também não tem vacina amanhã, no feriado. Retorna na quarta-feira com 18 anos ou mais para as pessoas se vacinarem e também segunda dose para quem tomou a primeira no dia 25 até o dia 25 de junho. Vão ser dois locais e precisa ir a pé, não tem drive lá em São Leopoldo. É no ginásio Celso Morbach e no centro de eventos, das 9 horas até as 11h30 da manhã. E da 1h30 da tarde até as 4 horas da tarde. Lembrando que na semana passada, São Leopoldo chegou a começar a vacinar pessoas com os jovens com 17 anos ou mais, mas precisou interromper esse processo por uma determinação do governo do estado que proibiu reduzir a faixa etária. Essa faixa etária vai começar e voltar a receber a aplicação a partir do dia 15 de setembro, Chemali. Aí em Porto Alegre, a vacinação não para. Amanhã mesmo, no feriado, vai ter vacinação, que vai acontecer no Colégio Júlio de Castilhos, das 9 horas da manhã até as 5 horas da tarde. Tanto para a primeira dose, e aí nesse caso é preciso levar documento de identificação e comprovante de residência, e também para quem precisa receber a segunda dose, e nesse caso não pode esquecer da carteirinha de vacinação. Independente das cidades, a gente fala 18 anos ou mais, no caso de São Leopoldo, por exemplo, né? Aqui em Novo Hamburgo, segunda dose. Mas se você, independente da cidade, ainda não recebeu a imunização, e acredite, tem gente que ainda não se vacinou, tem que ir o quanto antes para um posto de saúde ou mesmo nesses locais onde é oferecido o imunizante. Acredita, Chamale, semana passada conversei com uma senhora, um marido internado em São Leopoldo, 58 anos, não tinha tomado a vacina porque o tempo foi passando e ele deixou. E não é, não é só uma dica, viu, minha amiga? É uma obrigação de todo brasileiro buscar a proteção. Valeu, Aline Schneider, direto lá do Vale dos Sinos. Ó, já começou a viração do tempo aqui no alto do Morro Santa Teresa. Já, já a gente fala da previsão do tempo para as próximas horas, em seguidinha, aqui no Segunda Edição. E olha, o vice-presidente da República, Hamilton Mourão, visitou a Expo Inter hoje. Ele, Hamilton Mourão, foi acompanhado do vice-governador Ranolfo Vieira Júnior e da secretária de Agricultura Silvana Kovács, além da esposa e também de apoiadores. Apesar aí de um rígido esquema de segurança, houve aglomeração pelos corredores onde a comitiva passou. Mourão circulou pela feira, entregou uma roseta a um animal vencedor da raça Brangus e andou em um cavalo árabe campeão na pista central da feira. Entre os últimos compromissos, o vice-presidente compareceu a um almoço na Federação Brasileira de Criadores de Animais da Raça. Portanto, aí visita presidencial na Expo Inter, né? Começando a semana, a Expo Inter, que começou no último sábado e vai até o próximo domingo. Portanto, o agro ganhando o espaço que merece aqui no SBT. E ainda hoje, aqui no Segunda Edição, a despedida de um ídolo gremista. Maicon foi homenageado pelos torcedores e hoje se despediu. Teve emoção, já já a gente traz aí a despedida do Maicon. E atenção também, chuva torrencial, raios temporais e granizo. É a previsão do tempo completa com a Estael Cias. A gente volta já já.
Começando a semana com o fofurômetro, porque olha, a Expo Inter que está acontecendo lá no Parque Assis Brasil em Esteio recebeu quase 19 mil visitantes já no primeiro final de semana, na abertura da feira. Mas antes dos portões abrirem, tá aí a imagem, gente. No sábado, a imagem ganhou as redes sociais. Olha, a ovelhinha ainda está sem nome, viu? Nasceu pesando 5 quilos. Esse parto aí levou quase 2 horas no Parque Assis Brasil, lá em Esteio. A ovelha mãe, de 78 quilos, estava prenha há 5 meses e esperou o início da feira para dar luz a essa ovelhinha. Olha aí, preta com manchas brancas, tá ali os animais fazendo a festa na Expo Inter, a alegria da criançada, das famílias que visitam a feira. Feira que começou no sábado, como a gente falou, 19 mil visitantes já no primeiro final de semana. Tudo com protocolo de segurança sanitário em dia, todo mundo protegido e fazendo a festa do agronegócio. Falando em agro, a gente sempre fala de tempo, né? Lavoura, tempo, olha, nas próximas horas, gente, o quadro é de alerta para fortes temporais com chuva torrencial, muitos raios, vendavais e queda de granizo, especialmente entre a região centro, leste e o sul do estado. Hoje à tarde, pedras de gelo já caíram em São Borja. A Estael Cias nos informa a previsão para amanhã, feriado de 7 de setembro. Boa noite, Estael. Olá, você que nos assiste em casa, o quadro de alerta no Rio Grande do Sul nesta terça-feira. A previsão é de tempo severo, que pode trazer aí altos volumes de precipitação em áreas da metade sul e leste, com acumulados que podem passar de 100 milímetros em poucas horas, trazendo risco de transtornos como alagamentos e enchimento de arroios e rios. Além disso, alerta-se para o risco de vendavais com rajadas acima de 80 km por hora, alta incidência de raios. Aliás, o Rio Grande do Sul será a região com maior incidência de raios no planeta nesta terça-feira, e há risco também de queda de granizo de variados tamanhos. Na parte norte chove menos e a temperatura pode chegar aos 35 graus em Santa Rosa. Pedi para São Pedro pegar leve com a gauchada, é só o que nos resta, né, gente? Olha, a segunda-feira foi um dia de mais protesto dos funcionários da Carris, aqui em Porto Alegre. Uma comissão de trabalhadores fez uma nova caminhada, dessa vez até o centro da cidade. Os funcionários da Carris são contrários a uma série de projetos da prefeitura que defende mudanças no transporte coletivo da capital. Entre eles estão a venda da Carris e a extinção gradual dos cobradores. O fim desta função já foi aprovado pela Câmara de Vereadores. A passeata terminou na prefeitura, onde a comissão entregou um documento com estratégias alternativas ao que está sendo proposto pelo município. Ainda vai longe essa discussão aí da possibilidade de privatização da Carris. É preciso debater e discutir melhores alternativas para a nossa cidade, sem dúvida nenhuma, preservando na medida do possível o emprego das pessoas. Tudo que a gente não precisa é mais desempregados no nosso país. Agora a gente fala de esporte, olha, Jeremias Werneck, a gente vai falar hoje da emoção e de um fiasco. Vamos começar pelo lado da emoção, a despedida de Maicon. Eu falei no início, a saudade dos gremistas e o alívio para os colorados, porque enquanto o capitão teve por aqui, a hegemonia em Grenal foi do lado azul, né, Jeremias Werneck? Boa noite, meu amigo. Boa noite, Gemari, boa noite para todo mundo. Olha, o Maicon voltou para Porto Alegre, foi recebido com muita emoção, e os torcedores, uma dezena de torcedores apareceu lá para apoiar ele, para demonstrar solidariedade. E o Maicon, ele adotou um tom que ele não quis ir para o confronto, ele não quis falar nada, ele apaziguou, porque sabe que é um momento delicado para o Grêmio no Campeonato Brasileiro. Mas o Maicon, ele no meio de tantas coisas se emocionou. E eu vou pedir para a gente ouvir direto o que o Maicon falou nessa volta a Porto Alegre, a primeira manifestação do Maicon desde que ele teve o contrato rescindido com o Grêmio. Não era a saída que eu queria, da maneira que foi, mas eu acho que foi bom, porque eu tenho passado por algumas dificuldades, tenho feito infiltrações para poder jogar, e nesse último ano de contrato não está ajudando da maneira que eu gostaria. Eu acho que é o momento também de eu dar uma parada, em comum acordo junto com a diretoria, com o presidente, com o meu empresário Machado, o Cauê, acho que era o momento de eu dar uma pausa, me recuperar e pensar se ano que vem eu volto a jogar. Mas sem dúvida o Grêmio vai ficar na minha história, foi o melhor momento da minha carreira, onde eu mais conquistei títulos, e isso não tem preço, não tem dinheiro nenhum que compre. Como eu falei, errei, acertei muito mais, mas sempre tentando representar
a nossa torcida dentro de campo. Então, gratidão eterna, muito obrigado por tudo. Valeu! Bom, tá aí o Maicon, e ele vai conceder uma entrevista e vai receber uma homenagem do Grêmio na quarta-feira, às 14h, nas dependências do Grêmio, o que é uma novidade, havia uma dúvida se isso ia acontecer ou não. O fato é que o Maicon disse, não joga mais nessa temporada, mesmo que ele pudesse fazer isso para outro clube brasileiro, e vai pensar se ele volta ou não em 2022. E o Grêmio está seguindo a vida dele sem o Maicon, uma semana sem jogos para treinar, no final de semana um padre foi ao vestiário para rezar um Pai Nosso com os jogadores, e o Grêmio joga domingo contra o Ceará, 11 da manhã em Porto Alegre, Chamalho. Meu amigo, e o papelão das seleções, hein? Me fale sobre as eliminatórias da Copa do Mundo, Brasil e Argentina, uma baita expectativa, tudo frustrado, Jeremias. É, cenas lamentáveis, mas os agentes da Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, eles foram para a última instância, porque todas as informações que a CBF, as pessoas ligadas à Vigilância Sanitária do Brasil passam, é de que a delegação da seleção argentina foi avisada reiteradas vezes, sim, de que 4 jogadores não poderiam estar no Brasil sem cumprir quarentena. E aí o agente da Anvisa entrou no gramado e simplesmente parou o jogo válido pelas eliminatórias. Vai ter jogo ou não vai, Jeremias? Rapidinho, o que, que tu acha? A gente está entrando numa posição da FIFA, não tem uma resposta ainda, Xambá. Tudo não incerto, tem. Tudo incerto. Valeu, Jeremias Werneck. Obrigado pela atenção, meu amigo. Olha, amanhã, 7 de setembro, se manifeste dentro da legitimidade e a democracia acima de tudo, seja qual for o seu lado. Paz e harmonia aos brasileiros. Tchau, tchau.